Fala galerinha do canal, vocês estão bem? Bom dia pra vocês. Hoje chegou pra gente dar uma mexidinha aqui numa All New Triton 2017, tá? Com um problema que o proprietário disse que já pesquisou em outros modelos também e foi informado que é crônico. Vamos voltar lá naquele vídeo, depois eu vou deixar a descrição pra vocês, como fazer para sanar o barulhinho na coluna de direção, tá? A gente já mexeu, depois eu vou te mandar a foto pra vocês, eu vou deixar depois aqui para vocês verem. É o mesmo procedimento, tá? Só que a diferença do rolamento é pouquinho a diferença. O da L200 2.5 Sport Outdoor dá 19.9, então você usa um de 20. No caso da All New Triton, que é a 2.4, né? 2.4, tá? Aquela de 190 cavalos. Ela diminui um pouquinho, ela tem mais segmentação na coluna de direção, então ela usa um rolamento um pouquinho menor. Ela usa um 17.9, é 2 milímetros menor, mas é tranquilo para fazer a adaptação, é tranquilo para deixar legal. Acompanhe um rolezinho com a gente aí. Bom, vamos fazer o teste agora aqui numa rua que tem bastante remendo de asfalto, para vocês notarem. A gente está mais ou menos 40 por hora. Aqui o asfalto ainda tá bom. Após a lombada já começa os remendos, a trepidação. E vocês notem que não faz, antes fazia um barulho bem característico, tá? Bem o tec-tec aqui dentro do volante mesmo, né? Dá até a impressão que é dentro do painel, mas olha só a postura do carro, é um carro novo, carro zero. E já apresentou essa folga na coluna, tá? Depois eu vou postar fotos para vocês, a segmentação dela. Ela não vai lá no cofre do motor, tá? Ela é aqui embaixo. Olha só. Remendos. Tô fazendo questão de passar em cima. Não vou pôr a mão, tá? Porque aí você pode falar que eu tô forçando. Não tô. E não tá mais vibrando. Antes ficava o tec-tec. Agora já não tá mais. E aí, tô com o proprietário dela aqui. Ele pode relatar melhor que eu. Ele foi em várias oficinas aí. E o diagnóstico sempre foi o mesmo, né, Lucas? Trocar? Sim, trocar a coluna. Trocar a coluna. Quanto tá na concessionária? Quase R$2.500. Diz que tá vendendo igual água. Então aí a gente conseguiu sanar aí, ó. Tá? Então fica a dica aí pra você também que tem uma All New Triton que queira sanar. Temos aí uma solução eficiente de baixo custo para você. Beleza?